o céu, taquara o sol, taquara o sul, taquara a mata azul, taquara o céu, taquara o sol, taquara o sul, taquara a mata azul, taquara o céu, taquara o sol, taquara o sul, taquara a mata azul, taquara o céu, taquara o sol, taquara o sul, taquara a mata azul. Alô, meu povo, alô, alô, meu povo. Programa Raízes na sua casa. Mais um programa Raízes andando pelo nosso Tocantins, mostrando as nossas tradições, a nossa cultura, a nossa arte. Eu tô do lado de Anúbita Nube Dourado, cantora, produtora, minha amiga, já tá virando sócia do programa Raízes. Que só nos 2 meses atrás, só dava Rio Sono, só dava a Semana Cultural. E a Nube tem mais um projeto que a gente tá fazendo questão de estar junto. E o programa Raízes de hoje vai ser todo aqui em Taquaruçu, nesse projeto que é o Expresso Cultural, que a Nube vai contar pra gente de onde surgiu, pra onde vem e pra onde vai. Tudo bem, Nube? Tudo bem. Pô, que bênção, né? De novo, né? Mas eu só tenho que agradecer ao programa Raízes, a você, muito obrigada. O Expresso Cultural é isso, é várias manifestações culturais, vários artistas, desde a música ao teatro, como também o pessoal das artes plásticas, também estão marcando presença. O movimento nasceu da ideia da gente trazer cultura, trazer união com as bandas, com quem se insere na arte, para que a gente possa levar adiante esse projeto, não uma vez ao ano, mas quem sabe uma vez ao mês, pelo menos. Nube, eu acho bacana você estar enfrentando todas as dificuldades, que a gente sabe, também já mexi com muita produção, a dificuldade para poder ter parceiros. Você está com fôlego admirável, eu queria te dar assim, super parabéns, e a gente é que tem que agradecer. Bacana por você estar levando adiante esses projetos. A gente sabe que hoje não está fácil trabalhar com cultura, eu também sou artista, canto, é meu trabalho autoral, e às vezes a gente sabe que é necessário também se produzir, né? Fazer produção cultural é o que eu venho fazendo. E assim, eu fico muito também honrada e agradecida com os apoios que tenho tido. Quero agradecer com muito carinho ao deputado Wanderlei Barbosa, que é um patrocinador do evento, ao governador do estado também, muito obrigada, ao SES. Então, assim, são muitas pessoas que nos apoiam. A gente procurou também aqui em Taquaruçu todas as pessoas de associação que são ligadas aos pontos de cultura, para quê? Para que a gente possa se fortalecer. Porque talvez essa edição a gente não consiga um patrocínio, mas mês que vem a gente pode unir forças e mão de obra e fazer o evento acontecer. Trabalhar o cooperativismo. Nube, quem ainda vai cantar aqui hoje? Estamos ali com o Marcelão, nosso grande amigo, já foi produtor do programa Raízes, esse grande artista. E de quem que ainda canta? Quem ainda passa aqui hoje? Ó, vai passar Somas do Hip Hop, a Malu Lopes, Trupe Açu, eu também vou ali me produzir em volta. Nube vai cantar pra gente daqui a pouco. O programa hoje está recheado, o que mais? Genésio Tocantins, Praguinha Barroso, Gustavo Eiras. Boca de Cantor e os Piabas, é uma banda nova, som super alternativo. O Marcel tá tocando o Paraíba da Sanfona, que é daqui. Forrozinho Pé de Serra, mano. Pé de Serra, super legal pra finalizar a noite. O Marcelão da Acordeon. Bacana, Nube. Nube, esse ano vamos voltar a Rio Sono? Foi um programa maravilhoso. Recebemos vários elogios, várias pessoas dizendo a beleza daquela riqueza no lugar. Vamos voltar lá, vai ter de novo? Tá, e agora em Brejo Fundo, vai ser na zona rural de Rio Sono, no Jalapão. Brejo Fundo, bacana. Mas enquanto isso, programa Raízes, na nossa TV Assembleia, também estamos na nossa TV www.tvbrasildenorteasul.com. Tá aí o telefone da nossa produção, para que você possa também sugerir gravações de projetos tão bacanas como esse da Nube. Chega de conversa, né, Nube? Vamos curtir agora Marcelão, Marcelo Linares, vamos lá! Profundo, o amor é um cada vento, cada
o amor pra eternizar. Agora eu vou bater papo com meu amigo, companheiro, já trabalhou no nosso programa, passou alguns anos viajando com a gente, e do número um do Mangaba, e número, eu sou o número dois, Marcelo Linares. Marcelão, que prazer estar você. Marcelo, eu tô impressionado, tanto que você cresceu musicalmente nos últimos 5 anos, você tá assim com uma preparação bacana, cantando seu pop rock, composições. O que você acha vocês, desse tipo de projeto, Marcelo? É bacana isso. Sombras do Hip Hop. Primeiramente, muito obrigado pela oportunidade. Grato. Isso, a casa é sua, Marcelo. Valeu demais. Eu sou grato por mostrar um trabalho autoral. É, esse evento é um evento bacana que poderia acontecer sempre. Que dá oportunidade para quem está aí querendo crescer na música e mostrar e plantar sementes boas nos corações das pessoas. Então o meu papel é esse, de tocar e tentar tocar as pessoas. E esse evento é uma oportunidade que eu posso fazer isso. Hoje eu consegui mostrar um trabalho meu que eu estou gravando, que é o Canções da Gaveta. Então eu fico muito feliz, são músicas simples e eu tive a oportunidade de mostrar, né? Então para mim esse evento faz muito sentido. Como é que é a sua banda, Marcelo? Ó, a Cão de Rua, ela só deu um estacionário, que nosso guitarrista teve um filho. E o Thiago também, o baterista, tem uns projetos, eu também tenho esses projetos. Então cada um tá meio que caminhando um para cada lado. A qualquer momento, estamos juntos. Estamos aí, a banda existe. Marcelo, a gente tá passando hoje aí para mais de 300 mil pessoas, pela internet, pro mundo todo. Tem um telefone de contato? Tem sim, é 81455965. 81455965 é o WhatsApp. Tem no Facebook, Marcelo Linares. Tem no Instagram também, quem quiser acompanhar aí. E qualquer coisa, liga também pro nosso programa, pra nossa produção, sempre acho o Marcelo rapidinho pra você, não tem problema nenhum. Marcelo, muito obrigado, meu irmão. Morando em Itaquara do Sul, só na paz, tranquilo, Marcelão. Muito torcemos, torcemos muito por você, viu? Nós somos seus parceiros. Vocês, somos irmãos, todos irmãos. Grande, Omar. Obrigado, Omar. Marcelão! Mostra a cena aí de eu correndo com um sapo atrás do Marcelo. Mostra aí, mostra aí. Isso ficou pra história. Omar, obrigado. Dança de rua, dança. Dança, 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 de rua. Thank you.
dança de rua. Ponho os meus olhos em você. Se você está dona dos meus olhos, é você, avião no ar. Um dia desses olhos em te ver é como o chão do mar. Liga o rádio, a pilha e a TV só pra você escutar a nossa música que eu vi. Os meus olhos vibram ao te ver, são dois pães do bar. Uso os olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Uso os olhos para o adoecer, é só você se são as gírias do seu vocabulário. Estranho gostar tanto do seu all-star azul. Estranho é pensar que o bairro das laranjeiras satisfeito sorri, pois quando eu chego ali
dentro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar e continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pra hoje. Seu sarrazo combina com meu preto de cano alto. Se um homem já pisou na lua, como ainda não tem o seu endereço? O seu colosso são as filhas do seu do vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu ao sar azul. Estranho é pensar que o bairro das laranjeiras sorri. E quando eu chego aí, eu entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar e continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ela ficou pra hoje. Seu estar azul combina com meu preto de cano alto. Se o homem já pisou na lua, como ainda não tem o seu endereço? Só que eu ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho é pensar seu alçar azul. Estranho é pensar que o bairro das laranjeiras satisfeito sorrir. Ai, quando eu chego ali, eu entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar e continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pras laranjeiras satisfeito sorrir. E quando eu chego ali, eu entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar e continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pra hoje.